porque você vai ver tudo que a gente mostrou aqui no Arauma até o céu de Catar. É isso mesmo, Jodar? Amanhã não perca. Previsão do tempo para Doha, para todas as capitais do Oriente Médio. Pode ser, Jaqueline, Brasil? Mundo inteiro, mundo inteiro. Gente, muitíssimo obrigada pela sua companhia. A gente volta a se encontrar amanhã, tem hora certa. Às 4 da manhã. Até tchau, lá. Tchau, tchau. É, Jaqueline e Catar, não perca. Uou. Bom dia, Rio Grande! Oferecimento Sicredi. Facilite as vendas da sua empresa. Receba com o PIB.